Uma equipe do Estado do setor de planejamento de saúde materno-infantil esteve visitando as instalações do Hospital Municipal de Açailândia, onde em breve deve funcionar a rede cegonha. A visita em loco foi para realizar uma análise técnica, conhecer a estrutura, o mapeamento do local, dentre outros pontos, como destacou o secretário de Saúde, Linderval de Moura. Nós vamos, em breve, estar inaugurando o Centro de Parto Normal de Açailândia, onde nós vamos trabalhar o parto humanizado aqui na região, e também o setor de neonatologia, onde teremos leitos de UTI em neonatologia, leitos intermediários e leito canguru. O leito canguru em neonatologia é para a engorda do bebê. Quando ele nasce com baixo peso, a gente trabalha a engorda do bebê para que ele possa receber uma alta saudável. Nós estamos trabalhando para entregar à comunidade de Açailândia o centro de parto normal funcionando até o final de novembro. Mas vamos trabalhar para o início de novembro a gente começar a funcionar esse serviço. A rede cegonha é um pacote de ações para garantir o atendimento de qualidade, seguro e humanizado para gestantes. A diretora do hospital falou da importância da visita. O Estado está aqui para nos dar algumas dicas, para nos informar o que nós precisamos melhorar para a implantação desse centro de parto normal. Então, assim, é sempre importante essas visitas técnicas para a gente ajustar o que é técnico, porque a questão de profissionais, de médicos, enfermeiros, técnicos, isso fica com a gente. Mas essa parte técnica mesmo, de como é que estão as instalações, como é que vai funcionar, a gente sempre precisa dessas visitas para a gente melhorar, para começar a dar andamento no nosso projeto, que é um projeto que envolve todo mundo, Ministério, Estado e Município.